Fala galera, meu nome é Thiago. Matheus. Michele. Nós viemos aqui de São Paulo, estamos passando a Semana Santa. Está sendo uma experiência maravilhosa. Com certeza vamos sair melhor do que entramos. Está sendo muito bom, né? Porque Semana Santa é o tempo propício para a gente realmente vivenciar, né, esse mistério da morte e ressurreição do nosso Senhor Jesus Cristo. Né? Então, desde quinta-feira que a gente chegou, nós fomos convidados a silenciar, realmente ir se aprofundando nesse mistério. Né? O pessoal aqui é bem acolhedor, as liturgias, as pregações foram ótimas. Nosso convite tem sido para recomeçar em Deus, para renovar o amor que Ele tem por nós, para a gente sair lá fora e conseguir enfrentar o mundo, as atividades do dia a dia, sempre presentes com Deus no nosso coração. O momento da gente estar próximo de Deus, estar a todo momento compartilhando com Ele as nossas fraquezas, os nossos medos, as nossas misérias. Está sendo uma experiência muito boa, a gente está se aproximando mais do coração de Deus e vale muito a pena. Então, é esse momento que eu quero deixar para vocês, que está sendo muito legal, onde a gente tem que trazer Deus para a nossa vida sempre.